Looks like you've been, keeping busy. I've got a little advice for you. Keep an eye out for armored trucks making deliveries. A sticky bomb on the back door, and the loot will be yours. Beware, the cops get heavily involved. They don't like that sort of thing at all. Boas, pessoal, e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, conforme puderam ver aqui na mensagem, vocês estavam atentos, a partir de agora já posso fazer assaltos a carrinhas transportes de valor, ok? Portanto, eu convidei o amigo DJ Maldado. Vamos só rápido ali para... Vamos encontrar ali junto da loja de armas, porque nós agora também já temos de comprar explosivos, ok? Ali a mensagem era essa mesma, a partir de agora podemos comprar explosivos para poder tornar as carrinhas de transporte de valor. Então já chegamos aqui, este é o carro da Xana, não sei que raios é que ela se foi lembrar de comprar essa caixa mala pequena. O que é que foi, Xana? Vamos já para a loja de explosivos, deixa lá o carro. Ah, pronto, tinha que mostrar que é descapotável, pronto, já vimos que é muito bonito. Não sei, eu bem queria um carro maior, assim, já, todos compram carros bons, grandes, eu também queria, mas já era pronto, quero este carro, esta capoeira pequena, o que é que se vai fazer? Muito bem, vamos aguardar, vamos entrar aqui na loja de armas e comprar já os explosivos enquanto que o DJ vem a caminho, ok? Porque também já foi preparar aí um transporte para depois publicarmos a carrinha. Agora vamos comprar os explosivos. E vamos precisar também de granadas flash. Isso mesmo, é DJ. DJ já está aqui, já entrou aqui na loja. Vamos lá, DJ, então. Xana, para onde é que vais? Isto não é hora de ver roupa. Bem, vamos já ver. Ok, isso tudo bem. Vamos ver uns coletes. Ainda não consigo. Não podemos ainda comprar nenhum colete melhor, ok? A saída não é para aí, Xana. O que era fazer? Pronto. Just one more time until I score this. Strike rich on diamonds, iron, gold, and build our deck, that fortress. All we need is just a bit of luck to not abort this. Running low, we can't afford this. Dungeons under here. Just the last time a group of creepers came out over there. Blew up a vein of diamonds, then chased us all out of there. A spider army dropped down from the roof into our hair. Ran back to fresh air. Bem, pessoal, sempre deu para também ver que um copo de água estava aqui com o gatilho. Portanto, a Xana estava ali a escolher a roupa, porque ela não resiste em escolher roupas, né? Não sei porque tem que levar uma roupa nova para assaltar uma carrinha de transportes de valor, mas tudo bem. Vamos só ver aqui então os nossos explosivos, onde é que eles estão. Temos aqui as armas, não. Ah, estão ali. Já estou a perceber. Aqui devemos selecionar os explosivos e depois nos botões para a direita ou para a esquerda nós mudamos. Assim, aqui temos explosivo e assim ficamos com a granada flash, ok, pessoal? Que é para depois podermos colocar o explosivo na porta da carrinha, na altura do assalto. Bem, o DJ já tem ali aquele caminhão, eu vou pegar já neste carrinho aqui, olha, não sei quem é, deixaram aqui, muito jeito. Ah, até não parece nada mal. Será que é de algum player, não? Bem, vamos lá experimentar, entrei achando. É assim, isto bem visto, é assim, eu até tenho aqui uma garagem perto, eu vou vendê-lo para ganhar mais algum dinheiro, podemos precisar para comprar explosivos. Ora bem, marcar isto rapidamente, vamos lá rápido, para não perder muito tempo. Vamos lá aqui uma aceleradela aqui no vídeo, para sermos mais rápidos. Está muito bem, vamos baixar, né, que conduz muito bem, é aí mesmo. E vamos lá vender esse carrinho, que era o exemploso. Assim, eu preferia ficar esse do que com o que ela tem com cor-de-rosa, não é? Aquela capoeira pequena, mas pronto. Não há nada a fazer, vamos vendê-lo. Ele já nos deu aí uns 2000 e pouco, eu nem reparei muito bem, mas já deu para a sopa. Ora bem, vamos pegar noutro carro, vai já este. Ora, com licença, muito obrigado. Vamos lá, DJ. Eu tenho aqui um carro para podermos fugir depois.
um carro bem rápido para conseguirmos depois fugir depois do assalto à cadeia de transportes de valor. Estamos aqui um bocadinho entusiasmados porque ainda só agora é que nós vamos conseguir fazer esse assalto e então estamos um bocadinho entusiasmados para fazer isto. Não sei bem como é que vai correr. Porque é DJ. É assim, vocês não conseguem ouvir o DJ porque não deu para capturar a voz dele, ok? Por alguns problemas. Ele está-me a dizer que tem aqui um helicóptero ali. Ok? Vamos lá rápido então. Soltar estas grades e vamos ficar no helicóptero. Então já combinamos. A Xana vai com o meio de helicóptero. Tentar ver pelo ar, ok? Se detectamos alguma carrinha. E o DJ vai com aquele caminhão. Depois o caminhão de areia, qual que é? Que é para. Caso nós tentemos alguma, vamos já bloqueá-la com aquele caminhão, depois fugimos com o helicóptero. Acho que é uma boa ideia. Bem, pessoal, é assim, nós já estamos fartos de andar, o helicóptero até já está a fumegar, como podem ver. Paramos aqui num aeroporto e vamos mudar de plano. Vamos pegar cada um em seu helicóptero e antes de deixar o DJ a fazer patrulha pelo chão e pelo ar. Vamos hoje então patrulhar pelo ar, que é mais rápido aqui. Isto não tá a ser fácil. Pensei que depois da missão estar desbloqueada pudesse ser fácil de encontrar as carrinhas de transportes de valor. Mas não está a ser nada fácil, não. Já podem ver que já é de noite. Já passamos um dia todo à procura. E nada, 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 nada. Pessoal, aqui. Eu acho que detectei qualquer coisa. Parece-me ser uma carrinha. Ela é verde, não é? Okay. Sim, não. Então não é, não é. Não é. Parecia-me aquela carrinha. Parecia-me. Não, estamos sem sorte. Bem, pessoal, nós. Tenho feito uns cortes, ok, pessoal? Porque isto é assim, nós temos procurado muito tempo. Agora já estamos, já passou outro dia e nós continuamos à procura em nada. Nós temos procurado estas ruas todas. Temos ido para junto da zona onde tem os bancos, onde tem casinos, onde possa haver assim uma probabilidade maior delas aparecerem lá. Não temos encontrado nada. Até agora até já estamos a passar aqui junto da casa do Michael. Que na história apareciam algumas carrinhas de transportes de valor aí na história, aqui nesta zona, a casa do Michael lá em cima. E como podem ver, não vemos nada, parece que ficou tudo deserto. Não sei se estamos a fazer alguma coisa mal, se não. Se estamos a procurar no local errado ou não. Pessoal, é assim, nós praticamente para já, por hoje desistimos de procurar, ok? Porque foi, andámos dois dias e uma noite à procura e não conseguimos encontrar nada. Agora sim, com algum dinheiro que aqui que a Xana tinha, estava já foi ali gastar mais dinheiro a fazer tatuagens, não sei para quê, mas pronto. E também já foi ao cabeleireiro, cortar o cabelo. E agora agora vamos comprar aqui uma garagem, ok, pessoal? Vamos comprar uma garagem, vamos ficar praticamente penados. Estávamos a contar com o dinheiro da carrinha de transportes de valor, com o assalto dessa carrinha, mas como correu mal. Vamos gastar as economias que tínhamos. Pronto, nós estamos aqui na garagem. Onde é que está? Deixa ver. Temos aqui um computadorzinho. Então, o que é que serve isto? Não é para nada. Ah, é aquelas cenas. Não é para nada. Nós compramos coisas pela internet, mas isso é preciso ter dinheiro. Bem. Vamos a pegar aqui no, na, aí na carripola dela e vamos pô-la na garagem antes que na roubem, que depois ninguém atura. Entra aí, Xana, aí que o teu carrito aí para dentro da garagem. Boa! Pronto, aqui na garagem também, pelo que eu estou a ver, não temos mais nada, quer dizer, demos tanto dinheiro, isto dá onde? Isto não dá lado nenhum, nem abre, esta porta nem abre, portanto, não dá a lado nenhum. Aqui não temos mais nada, o que é isto? Um rádio, para pôr música.
Música mestre. Não, isto dá nada. Deixa lá isso. Isso não toca nada, Xana. Estás com a cara um bocado. Andaste aí ao morraço. Estás com a cara um bocado empanada. Aí não há mais nada, não há mais nada. Prontos. Acho que não há mais nada para ver aqui. Nós, quando comprei ali, dizia que tínhamos direito ao grão mecânico. Vamos lá ligar com o mecânico a ver, para ver se há alguma, o que é que ele faz realmente. Ele está aqui, vamos lá chamar. Alô? Alô? Não. Epa. Sim, sou eu, pai. Então. Bem, o mecânico também parece que não quer conversa. Eu acho que o mecânico vai. Nós agora contraçamos alguma viatura. Epá, quem és tu? Epá, agora não me chateias que eu não posso falar contigo. Tá, até logo. Eu acho que depois nós podemos contratar um mecânico para estar aqui nesta, a gerir a nossa garagem. Eu agora também roubei este carro para vocês terem uma ideia de como é que funciona agora a garagem, ok? Ele, como vocês podem ver, já está assim meio partido e tal, não tenho que se preocupar agora, já vocês comprando ali a garagem já não precisam de ir gastar dinheiro a fazer reparações nas outras garagens que aparecem no mapa, ok? Você, conforme vão ver, eu vou agora aqui para a garagem que nós compramos. Agora aqui, ali estávamos, era uma informação que eu tinha, como já tinha tido aqui uma Moto 4, outro veículo, ele estava a dizer que eu só podia ter dois veículos. Está a ver, o carro agora já pintou sozinho, ele era vermelho, ficou preto, já ficou automaticamente todo reparado, já ficou com o seguro de conta todos os riscos e com o sistema anti-roubo. Vamos dar aqui uma voltita então. E pronto, pessoal, é isso. Também, pronto, depois a nível de mecânica, também já estive a ver que depois vocês vão ficar com contacto dele no telefone. Vocês vão pagar $50 por dia, caso queiram ter o serviço de mecânico. E também, a qualquer momento, vocês ficam, sei lá, empanados num sítio qualquer, ficam sem carro. Vocês ligam com ele e ele vai-vos levar lá o carro, é tipo táxi, não é? Ele vai-vos levar o vosso carro, o carro, moto, seja o que for, o que vocês estiverem na garagem, ele vai levar ao local. Isso é útil, bastante útil, às vezes eu achar dá-se para lá assim no meio de uma montanha, porque a viatura que o abriu, ou porque despistou-se, e fica sem nada, tem que andar lá a correr quilómetros e quilómetros, isso está uma grande ajuda. Portanto, as viaturas também que vocês tiverem na garagem ficam seguras dos outros players, o que é muito bom, né? para não acharem sempre com aquele risco de vos roubarem os carros. E pessoal, é isso. Agora as buscas vão continuar aqui com a Xana, pelas carrinhas de transportes de valor, para desta vez sim podermos trazer para o próximo vídeo esse salvo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Conto com o vosso apoio, partilhem, comentem. E um grande abraço para todos vocês. Até a próxima, pessoal. Fui!